Vai. Agora não canta. Ah, é, agora. Vai, ali, ó. No poder. Ó, oh, tá gravando, hein? Aqui eu saio de fora. Lázaro Ramos. É nóis. A loirona da Sanders, que falaram que é a loirona. Tá bom. A diferença é o Zé Nilson no final do meio. O Zerinho. Tampou, tá devendo pra polícia, tá com medo de aparecer. Olha lá. Forte, põe a garrafa lá. Não, essa música não é. A dança da garrafa. Na boquinha. Não, ali, ó. Vai, Juarez. Acaba de dançar. A dona onça do Juarez, que tanto fala. Você parou de dançar? Ô, Roberto! Ô, loirona! Tira a foto que deve ser gaceta.